البيفو، انا مش عارف يو بي بي البيفو. Não, e assim, espírito de equipa é assim. Não vamos à queima, daqueles lances que eu falei há bocadinho, não vamos à queima. Quando a bola segue, deles, ao princípio do jogo, ou quando conseguimos marcar um gol, não vamos à queima. Vamos lá para certa, para ganhar a bola. Porque aquilo que aconteceu nas escolas não pode acontecer aqui. Aconteceu N vezes. Eles ganhavam as bolas todas. Fizeram sempre situações de contra-ataque, de superioridade numérica, em relação à nossa equipa. Porque nós íamos à gosma, temos que ir, mas temos que ir para ganhar a bola. Ou se eles passaram, passaram um bocadinho, de tanta gente está em cima deles, temos que correr mais que eles. Está bem? Atenção aos aulas, quando fico só. Gonçalo, é um espírito de concentração fantástico. E isso que estavas a fazer agora vai é uma coisa fantástica. Deve ser yoga. Atenção aos aulas, quando fico só. Não nos vamos esquecer. Come on.
só por pé. Esse tem bastante gente, né? Menino, não quero.